Oi, pessoal! Todo mundo já aqui embarcado no carro. Estamos indo acampar nesse final de semana. Enquanto não tem casa, vamos de barraca. Bora, pai! Chegamos! Olha que dia bonito que está fazendo aqui hoje, ó. Vou mostrar pra vocês. Abrindo a porteira pra nós. Hello! Olha quem está aqui. Ela quer Olha desaparecer. só, gente. Olha quem está Entrar. aqui hoje. Olha quem está aqui. Beleza? De boa? Oi, tudo bom? Dia bonito! Ué! Bora descer lá embaixo agora para descarregar o carro. Nós estamos tentando encontrar um lugar mais plano para poder montar a barraca. Então acho que vai ficar aqui mesmo, gente. O Leandro ia dar uma aplainada lá, mas já desistiu. Dá muito trabalho. Agora a gente vai montar a barraca. Montar a nossa casinha de final de semana. Bom, gente, vocês que estão acompanhando aqui o nosso vídeo, aproveita para fazer a inscrição aqui no canal, para deixar o seu like também e compartilhar aqui os nossos vídeos com mais pessoas e levar aí nosso conteúdo para muito mais gente, né? Achando que a Dani e o Silvio deram um bolo em nós, porque até agora, olha lá, falando neles, apontaram lá no portão. Ai, gente, eu acabei de falar neles, eles chegaram lá, não sei se vocês vão enxergar lá em cima, não vai dar pra ver daqui, ó, mas acabaram de abrir a porteira. Ô, Glória! Ô, Glória! Ô, Glória! Ó a nossa barraquinha aqui, ó, como é que tá ficando. Já achamos um cantinho, né? Oi, gente! Aqui não tem lugar assim muito plano, porque é tudo morro e sobe e desce. Mas a gente tentou achar aqui... a gente tentou achar aqui um lugar mais plano possível, né? Para pôr a barraca, para o colchão não ficar escorregando. Então, por experiência já de outros acampamentos, que inclusive vocês já puderam acompanhar aqui, a gente procura deixar, né, num lugar mais retinho possível. É isso aí, gente. Agora eu vou terminar de montar nossa barraca. Acompanhe aqui com a gente, essa aventura, com essa criançada. E eles se divertem demais, gente. São experiências que ficam gravadas na memória aí para o resto da vida deles. Então, se vocês tiverem essa oportunidade também de fazer um acampamento com a criançada aí na casa de vocês, pode ser um acampa dentro também, mas o legal é assim, ao ar livre, no meio da natureza, é muito mais divertido. Façam, porque vale muito a pena.
a Dani e o Silvio já chegaram. Estão aqui, ó. Galera, Montando a barraca deles agora. eu tô vendo. Tô vendo você espiando, Angelina. Salve, galera, vamos montar essa barraca aí antes que comece a escurecer. Isso aí. Daqui a pouco tá escuro. Aí não enxerga mais nada. Bem facinho de montar essas barracas aqui, galera. Não tem nada de difícil. Só eu que não sei mesmo. Só eu que me bato pra montar e monto tudo errado. Faz tempo que a gente não vem acampar, né? Faz. Você esqueceu de montar as barracas. A gente até esqueceu como é que monta, né? Depois de 4 meses de chuva e frio. Pois é. Agora vai. Por aí. Agora vai, agora 8 meses de acampamento. Vai morar aqui dentro da barraca, gente. Ó, a nossa tá quase pronta aqui, ó. Quase, tá quase. Oi, Lô. Tá ajudando o papai, Lô? Tá, filha? Quase aqui. Olha lá, lá dentro a gente já montou também. Deixa eu mostrar pra vocês. É só, ó, quartinho. É um quartinho aqui, ó. Aí a gente consegue colocar 2 colchões ali, ó, de casal. Dá pra dormir bem espremidinho, mas dá pra dormir de boa. A criançadinha tá ali brincando, ó. Fazendo arte, né? Que é o que eles gostam de fazer. Olha, fiz cama. Nós estamos trabalhando. Estão trabalhando? Fazendo cemitério. Força. Eu conto e você desconto. Em um lugar fácil, hein? Ó, o sofrimento pra encher o colchão. Tá quase. E aqui tá quase também, ó. Vamos pôr lá Já, dentro. já temos... Molhou a roupa, filha. Já vamos trocar. Ó, aqui já temos as 2 barracas montadas. Cara, você tá dizendo um passo. Olha só. Lembra aquela vez que o pai Maria ficou? Tá quase, pessoal. Tá quase. Quase pronto o acampamento. Aí eu pego ela na mão e taco As crianças jogando uma bolinha aqui, ó. É tipo assim, aquela hora lá que a Maria, que eu derrubei, a Maria, ela foi pegar a bola. Aí eu joguei ela longe assim, sai correndo. Mas agora, gente, pra lá pra longe é melhor não, sabe por quê? Tem lagarto agora essas horas. Você prendeu a porta? Meu Deus, eu já estou correndo atrás. A gente só quer passar Natal mesmo. À noite, a ceia aqui. Vamos ver ainda também. Eu conversei com a minha família, mas é que normalmente assim minha mãe vai ficar sozinha, né? Dá dó, né, de deixar pra ver se aguenta, não. Eu acho que aguenta, né? Vai vir no chão. Ai, deixa eu filmar. Ah, se fizer questão, Ó as artes da Dani lá, ó. Tô enxergando a Dani ali, gente, ó. Olha a arte dela. Eu vou até levar o celular mais perto, porque se acontecer alguma coisa, nós estamos filmando. só uma que tá firme aqui, ó. Deixa eu ver. Ó, essa aqui tá firme, ó. Essa aqui tá mais soltando, tá meia boca. Ela tá pendurando as luzes lá, ó, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Cadê? Aonde você pendurou? Peraí. Ai, meu Deus!
Ó, tá pendurando, não sei se vocês vão enxergar ali, ó, mas bem ali, ó, tem uma luz, a gente tá iluminando aqui pra tentar ficar o mais claro possível, porque já tá escurecendo. E aqui, ó a piazada aqui, ó, cortando uma lenha. Olha! Pra gente fazer a nossa fogueira. Acampamento sem fogueira não é acampamento, não é verdade? Eu já vou pegar tijolo. Então, olha só. Os meninos cortando aqui uma lenha. Pra acender aqui a fogueira. Ó, já tá ficando escuro, o sol já foi embora. Ó a fogueira, gente. Eis que saiu uma fogueira aqui, ó. Daí é bonito, hein? E hoje não tem nem vento aqui para apagar o nosso fogo. Tá muito boa a nossa noite aqui, ó. Não sei se vocês vão enxergar, mas o pessoalzinho tá tudo ali, ó. Tomando um cafezinho, comendo um pãozinho. Aqui, ó, daqui deu para enxergar, ó. Olha lá. Perto do fogo. Olha ali nossa luzinha. Agora o Lê vai colocar ela aqui na barraquinha. Luz solar, gente. A gente deixou lá em cima no morro pra carregar, né? E funcionou a coisinha, velho. R$2, gente. É que eu ganhei um cupom no aplicativo, né? É isso. Explicando melhor aqui, né? Segurando aqui. Mano, solta um pouquinho, depois você volta a filmar. Tá, pera aí, eu vou ajudar ele, já mostramos pra vocês. Ó, a Dani tomando um cafezinho aqui, ó. Leitinho com Nescau. Bem Ó. fit. Um bolinho, tem bolinho de chocolate, Um bolinho de cenoura. um bolinho de cenoura. Tá, já vou lá, amor. Tá bem gostoso. Tem pãozinho, Pãozinho caseiro. pãozinho caseiro da tia Dani. Gente, eu nem tô com fome. Eu comi 2 pão e um pedaço de bolo. E a criançadinha tudo de lanterninha na cabeça. O quê? Vamos na barraca, na nossa barraca lá, tá piscando, ó lá, ó. Viu? Que legal. Ficou chique agora. Ó, a hora do marshmallow, pessoal. O Antônio roubou meu lugar. Ó, todo mundo assando marshmallowzinho aqui, ó. Não pode faltar, inclusive. Só não consigo te enxergar Finge que é quente. com a luz acesa. Aê, agora foi. Não pode faltar. Essa hora é sagrada, que é a hora do marshmallow. É isso aí. Toda criançada ama, inclusive tia Dani. Eu vou dedurar, que ela disse que vai comer marshmallow e vai caminhar depois. Vou mesmo. Ai, ai, Fazer ai. digestão. Criançada gosta. Só a criançada? Não, tia Só, Dani só as também. crianças, só. Tia Dani também. E o papai também. Não. Também, né? É muito bom, né, Cecília? Não. É? Marshmallow assadinho? Tá bom aí, meninas? Papai, pode colocar pra mim. Sabe o que eu já Aqui, ó. Ó. Alegra o fogo. Opa! Fogo. Acendeu o fogo lá. Alegra. Fazendo
Eu vou queimar o meu. O meu está segurando pra não Queima. Não, tadinho do meu. Eu pego outro, eu Fica compro. queimando aí, é pra comer. Então não vou pegar mais, quem fica zoando. As coxas? Eu tô tirando, papai. O Antônio assoprou tudo. Ai, madrinha, Se bateu você no queimar meu. esse dentro, você não vai pegar mais. Queimei da Natália. Madrinha, você vai queimar o seu marshmallow. Vai nada. Profissional. Cecília, fica com o chapéuzinho, tá sereno. Ainda não. Hoje eu deixo isso. Me dá. Descobri a senha. Acabando lá. Ó a folia do povo aqui, ó. Três aqui. 2 ali. Ai, boa noite pra vocês. Boa noite. E aqui vai dormir, ó, eu e o Leandro. E tem uma mosca aqui dentro. Olha aqui pra mim. Vamos dormir, Ló? Você vai pra aí. É, agora a gente vai dormir. Fala boa noite pro pessoal. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, família Xavier. Boa noite, vizinho. Boa noite. Com Deus, vizinho. Durma com Deus. Comigo, bebê. Boa noite, galera. Vamos fechar nosso lampião aqui, ó. Aí. Apaguei a luz, hein? Bom dia. Tá calor, né? Pessoal, agora a gente vai descer lá para pegar água. Estamos sem água aqui em cima. Então a gente vai lá abastecer as garrafas e lavar a louça também. Ai, ai. Vamos lá, olha que bonito que tá essa criançada aqui carregando cada uma garrafa para ajudar a gente a trazer aqui para cima. Olha só. Olha só. Tudo pro meio do mato para lavar a louça e encher as pets. Pode ir reto, vai reto. E aqui é muita descida. É muito descida aqui, né? Vocês querem dar a mão? Lori, quer dar a mão pra mamãe? Sim, dá a mão pra mamãe. A gente descer. Vamos lá. Acabou a água do nosso acampamento. Agora a gente vai lá pegar água, né, Lori? Vamos chegando, vamos chegando. Tó, Nath.
Aí a gente dá pra criançada, ó. Trabalho em equipe aqui, ó. Vai, mãe, pra cima. E depois cada um vai levar uma garrafa. Tá, agora a tia Dani Vai subindo, vai passar uma aguinha aqui Cadê? nas Ó, louças. Maria. Tá aqui. Manu, E se as menina crianças conseguir levar essa garrafa ali até lá em cima, você pega e leva. Tá? Vão subir com as garrafas, Vocês ó. colocam lá na mesa. Eu vou levar. Vamos lá, pessoal. Eu vou ficar aqui. Coloquem lá na mesa as garrafas, tá? A gente já sobe. Tchau! Tchau, Lori. Lori, você fica aqui com a mãe. Pode ir, Nath, com eles, que daí a mãe sobe com a tia Dani. Sobe com a Lori, tá bom? Tá. Vi uma fumaça lá. Vi uma fumaça. Acho que vai sair um almoço ali agora. Olha só. Acho que agora sai um almocinho ali, gente. Almocinho de domingo. Olha lá. Eis que sai um fogo. Essa é minha irmã, gente. Essa é minha irmã, a minha sobrinha. Oi, Anto. Antonella. O pessoal vieram aqui almoçar com a gente no dia do acampamento. Ah, lá, a tia Mari tá trocando a Alice lá dentro da barraca. Tá vendo como é que lava a louça aqui, pessoal? Moleza não, hein? A gente tá fazendo digestão. Isso assim, a gente tem lá, ó, o galão, mas nosso carneiro não tá funcionando. Vou lavar as outras. Então, estamos lavando a louça desse jeito. Tem que providenciar um jeitinho. Tem que dar um jeito. Chega, não quer mais? Quer coca? A gente passou um final de semana maravilhoso aqui. Já perdi as contas, acho que já é o nosso 4º ou 5º acampamento. Então, chegamos no finalzinho de tarde, ó, a nossa barraca lá embaixo. Família Xavier já desmontaram a barraca deles, daqui a pouquinho a gente vai desmontar a nossa também. Tava muito calor, não deu coragem de desmontar a barraca embaixo do sol. Mas que final de semana gostoso! Se você acompanhou o nosso vídeo até o final, deixa um joinha pra gente. Não esqueçam de fazer a inscrição no canal e compartilhar os nossos vídeos. Ajuda muito o nosso canal a crescer ainda mais. Ativa o sininho das notificações aí, que sempre que a gente postar um vídeo novo, você será notificado. Então é isso aí, gente. Enquanto a gente não tem casa, a gente vem passar o final de semana de barraca. E parece que daí o dia, né, rende muito mais. Porque aí a gente acorda cedo, já fica por aqui mesmo, consegue trabalhar, consegue fazer bastante coisa. Tem sido bem proveitoso e esses momentos com as crianças, com os nossos filhos, são únicos, né? Para eles vai ficar guardadinho na cabeça para o resto da vida. São memórias significativas e é isso que importa para nós. Era um dos nossos objetivos também em comprar um sítio. Então é isso, gente. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo acampamento. Ou melhor, até o próximo vídeo.
Bora descer, meninas. Eu vou pegar vocês! Eu vou pegar! Vem, Angelina. Vem. Vai ficar aí sozinha. Hora de desmontar o acampamento, pessoal. Ó, já guardamos as coisas. O Lê já tá aqui dando aquela geral na barraca. Hora de dar tchau. Uhul. Casa! A família Xavier já desmontou a deles aqui, ó. Agora é só desmontar a nossa e ir embora. Uma alegria na hora que veio, uma tristeza para desmontar. Mas não é difícil, é bem facinho de desmontar a barraca. Olha só. Isso aí, gente. Partiu para casa.